Thank you.
Bola rolando para você ligado na Globo. A promessa é de um jogo daqueles. Para quem gosta de futebol, assistir um pouquinho sentado, levantar, porque deve ser para mexer com todo mundo. Foi atropelado. Deu bem o bote e conseguiu tomar a bola. Recupera a posse de bola. Dominou, agora pode até bater. Para dentro da área a bola. E vai para a linha de fundo apenas o tiro de meta. A grande família, amanhã, depois de Salve Jorge. Globo, a gente se liga em você. Johnson & Johnson, Neutrodina Sun Fresh. Pele protegida, hidratada, sequinha. 15 minutos. Olha aí que boa jogada fez agora, posição legal. Cruzamento para a área. Sobrou a bola. Um chute perigoso. Recebeu. Bateu pro gol. Pro gol. Um gol faz bem. E de um adversário difícil, que eu estava melhor na partida até agora. E você já notou, falando em relação de posicionamento de atacante, essa bola sempre sobe pro centroavante, né? E, aí, Kleber. Meia hora. Foi bem para fazer o corte.